última vez que eu tirei, acho que eu tirei nada do cavanhaque, aí ficou grandão. Mas agora, ah, velho, pus a mão de novo nele, que lixo. Você fez o cavanhaque? Eu fiz, velho. Que dava maior. Eu achei que dava pra tirar uma paradinha só. Tá bom, foi demais. Isso, hein, Rebão? Voltar. É, tem um Rebão. Só por isso eu vou fire agora. Vou matar esse Rebão, não tem sabendo. Mata, morre, morreu, no ar. Tô com raiva também. Morre o Drogo também no ar. Tem um Pipe também lá. Morreu todo mundo. Pipe vai morrer agora. Um, dois e... Tu morreu? Matei três já. Tu morreu. Vi. Tadinho do cara, né, velho? Esse rebomba. Esse do Fernando. Morreu o Sky. Sky veio sozinho. Sozinho não, né, Sky? Morreu o Fernando. Cara, o cara chega aqui e morre, que pai. Esse aqui é muito chato, né? O ponto é nosso, hein? Xoxa é nosso. Ô, louco, tinha ficado preso na parede. Na árvore. Ô, Lucas. Oi. Não, não, mas você não quer adiantar, Lucas, né? Não, não, quero pegar o jogo. Você tá de quê? Só pra confirmar. Eu tá de que nessa? Que Tyra? Eu? É. Que nisso? Todo mundo agora é que nisso? É mulher, pra mim tô a mesma coisa. Eita. Não gravou isso não, né? Eu gravei. Não gravou isso não, né? Estou oprimindo as mulheres espalhadinhas. Assim, vai aparecer um Treta News e vai dar views. Ô louco, Treta News, Treta News, Treta News. Eu falei que todas as mulheres são iguais. Ah, biologicamente? Não, nem isso. Oi! Não, poxa, não! Na normalidade, não. Genética? Geneticamente, sim. Assim, depende de qual nível de igualdade tá falando. Não, não, geral. São todos seres humanos. Naquele momento, menos feminista. Quê? São todos seres humanos, menos feminista. Brincadeira. Assim, brincadeira. São todos igualmente diferentes. Que tal? Brincadeira. Cara, meu sonho de virar youtuber acabou aqui, velho. Ninguém vai querer patrocinar vocês. Vai virar o Felipe Neto da internet, só que gordo. Não, não. O Felipe fala espanhol. Vai demorar uns 8 anos pra alguém começar a mudar essa imagem. Não, eu mudei minha imagem, ele pensou de outra forma. Oh, oh, oh. Não, ele pensa mesmo. Ele pensa da mesma forma, ele só pode xingar. Não, vai entrar de novo ou não? Opa, acho que alguém errou a ult dele aí, ó. Eu ah, acho não. Que você vai estar no Treta News tem um ano que vem. Amém. É. Amém. Muitos views. Tô ficando rico. Bom, agora alguém veja isso e mostra o pimenta. Vai falar, aquele cara. Eu vou morrer. Ah, eu vou morrer. Ah, eu quero mesmo, eu quero dinheiro. Eu quero ficar rica. Morri. Sabe por quê? Porque eu sou rica. Merda, morri. Cara, será esse mesmo que a gente não vai conseguir esse ponto? Pô, tava quase conseguindo, mas. Pode ser. Não, não, não. Segura o stream, velho. Ô, Androx, Androx. Androx, amiguinho. Androx, filha de uma puta. Por que não caiu no ponto, velho? Cara, o último cara pra cair no ponto era o Androx, velho. Era o Androx, meu grupo. Não, ele não chegava não, ele tava atrás de você. Toda hora que eu vejo a minha barba, eu estou triste, velho. Fale uma frase de como você estranha sua barba. Sente Nossa, falta. Como estranho minha barba? O quê? Como você sente falta da sua barba? Ah, velho, falta minha barba. Deixa eu ver. Como assim? Uma frase qualquer aí, ó. Ah, sinto mais falta minha barba do que de comer pudim. É. Você come pudim com frequência? Não. Então. Você tá dando um pouco valor pra barba, né? Você sente sua barba todo dia? É quê? Você tem sua barba todo dia? Tem uma piranha e uma Sky aqui, né? Mas agora tá meio... Eu tô querendo tirar essa barba, velho. Só que eu tenho certeza que se eu tirar ela, eu vou me arrepender mais ainda. Eita, tem
Porque o jeito que ela deu certo. É o seguinte, eu deixei ela crescer para depois tirar. Pra depois acertar ela. Dá lá não. Se eu tirar, vai voltar tudo de novo. Aí eu vou ter que deixar crescer. Pra depois acertar. Ah, se você segurar, então de ult. Tem que matar o. Como que é o tanque no terminal agora, né? Então, gostei que bugou. Ó. Oh. E sabe o que eu peguei? Montaria. Meus parabéns. Você brilhou. Parabéns. Você falhou na vida. Opa, matei alguém aí, ó. Eu vou tomar um ponto pra vocês ainda. Oh. Ah, mentira, que esse drogo me matou. Boa, não sei quem fez isso, mas boa. Tava imune, maldito! De novo os caras estão voltando? Tô de boa, tô de ult quase agora. Fica de ult agora, cadê minha ult? Minha ult! Ah, sério que soltou pra... Seu animal. É um kit, né? Ela tava ligando minha barba de novo. Que raiva. Realmente, um bom arco, tá? Realmente, olha o cara. Que ódio. Tem uns 4 minutos seguidas já aqui. Olha esse cara aqui, dá um fire. Deixa eu ver quantas kills eu já fiz no jogo. A Sky, tá socinha fazendo a festa. Tá socinha. Interessante, né? Como, tipo, não consegue falar e trazer. Interessante. Como é? Como é? Eles não conseguem falar e trazer. Como olha, como que é a vida? Como você fala R? Como assim? Você consegue falar R? R. Boa. Não, o Thiago consegue, mas eu sou o cara da polilínguas, né? Eu manjo isso. Você é não há nenhuma pronúncia que eu não possa fazer. Nenhuma. Mesmo coreano, tá falando inglês. Isso porque eu tenho que dar um de aqui. Aí, problema seu. Gravou isso, né? Você também vai ter tendência. O quê? Não tem problema de fala, não é uma coisa que fala os olhos. Não, mas realmente tem problema? Tá afirmado? Confirmado. Você realmente defeita o outro. Ah, defende esse ponto aí, amiguinhos. Cai no ponto. Você tá com medo? Cai agora, ó. Cai no ponto, ó. 3, 2, vou morrer no Big Hunt. Eu morri. Tô aqui. Ah, eu caí tava em cima. Defesa, falhou. Porra, nós vamos perder, velho. Dá pra ganhar essa. Eu tô de ult. Putz, sabe que eu... Agora você sabe que eu vou te processar, porque você tá usando o meu problema de fala, né? Uhum. Fala. Fica à vontade. Só se machetar aqui, né? Atenção, atenção dá pra dar virada aqui agora. Fica vendo. Não, realmente é um bom modo de ganhar dinheiro, é processar a pessoa. Não, não é bom. Não. Demora muito. Assim, depende de onde você tiver. Se tiver num lugar onde a justiça funciona. Ah, então vai dar. Vai dar não. Melhor trabalho. Pronto. Você dá um sujeito aí agora. Você morreu? Não, eu matei. Você é doido? Ah, tá me speed, olha, tu vai morrer. Não, mata ela. Morri. Mano, não consigo olhar no meu rosto mais, velho. Por que você não tem um espelho?
Não, tava tudo de boa, até eu resolver dar uma tirada de leve no cavanhaque, e aí foi suficiente pra eu estar triste agora. Não sei o que acontece comigo. Essa piranha dessa Sky, velho. É, ela tá com ele, né? Ó, oh, 3x1, se a gente virar, vai ser bonito, hein, velho. Dá pra virar de boa? A gente virou um dia, não virou? A gente virou um dia. Dá pra virar de boa, esses caras não são bons, não. Aqui eu tô batendo com a minha barra. Eles não são bons, não, mas esse conjunto, né? Ó, oh, louco. E a gente foi indo direto isso aí. Você tinha te enchido. Aí, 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 mata! Morreu, morreu, morreu. Aqui vai morrer aí. O doutor vai morrer também. Vai ser o Thiago. Morreu. Não, não, ele morreu. Segundo, segundo, só segundo. Não, eu morri. Você morreu? Morreu. Eu te falei, isso é claro, senhor. Eu só não quero que a Sky chegue aqui. A Sky já tá atrás, tá aqui do lado, aqui, ó. Ah, eu estou de ult. Ah. Só recuperar a vida e voltar lá. Caralho, você atirou igual aí, amigo. Tadinho do Fernando, velho. Essa vez que já morreu pra mim na ult. Na ult aí. Olá, galera. Fala, galerinha do YouTube. Hoje vou ensinar você como fazer um tutorial. Ah, não. Ué, olha o Drogo sozinho. Fazer um tutorial? Peraí, cadê o Drogo sozinho? Vou matar o Drogo sozinho. Cadê ele? Não tô vendo o Drogo sozinho. Matei? Não, não tô vendo ele, ué. Não sei onde que ele tá. Ah, tô com 3 tiros, mas... Ai, socorro, mãe. Mãe? Ah! Vai dar ruim. Boa! Olha a boca! Cara, eu vou te processar. Vou te processei. Vou te processei. Então beleza, você recarregou a vida então. Alguém morreu ainda. Sabe qual que é a melhor parte? É que agora você tem que ganhar um ponto. De boa. Tranquilo. Pode ganhar assim, não, não deixa eu morrer não, por favor, não deixa eu morrer não. Ah, poxa, não, cara, esse moral, tá me caçando. Na moralzinha, velho. Leva aí. Aguenta aí que eu tô chegando. Sério. Será que dá pra chegar? Serão. Também tô chegando. Serão. Cheguei aqui, ó. Que isso, bom. Pra alegria da galera. Por quê? Eita. Aí, ó, tô aqui. Nossa! Vamos aí! Eu não encostei no chão, velho. Ainda tem gente lá, velho. Vai, corre! Ainda vai. Corre! Não, você tá vivo. Você está vivo. Finge que você tá vivo. Não! De boa. Olha, velho. Tá muito triste. Nossa, velho. Quero chegar em 40, hein. Eu morri 18 vezes, velho. Morri, eu acho. Eu tive pra saudade, tá bom? Saudade não. Pra Savassi. Tu passou o que na Savassi, assim? Sei lá. Não perdeu o... Lucas, cara... você não consegue subir aqui. Como eu quero fé, velho. Você não consegue subir aqui, velho.
Isso aqui é feito. Você acabou de sair das trilhas, menino. Que acabei de sair, velho. Tem... Acabou de sair das trilhas. Hoje que dia. Isso é coisa de quem. Véi, isso é coisa de quem não tem que ir pra faculdade. Acabei de sair das trilhas. Saí das trilhas, eu queria voltar pra trilha. Vai ter ult não, vai. Vai ter ult? Errou! Então, alguém tem que ir pro ponto aí, velho. Tomou. Caralho! Tudo isso pra me caçar? Sério? Ninguém me ajuda, ninguém me ajuda. Fudeu, né? Boa, eu tenho um drogas em cima. Cadê mil? Sniper. Morri com pipi, velho. Pega mais moral. Pega mais moral, né? Caíra. Dá pra ganhar ainda, dá pra ganhar. Chegar lutando. Dá sim. Puta, por favor. Ah! Filha da... Corno! Que corno, velho. Corno. Mano, boa. Tchau, foi do aqui, ó. Segurou. Agora é nóis. Sai me fique, vou morrer. Morri. Eu acho que já tem ele aí. Não, segura. Confia. Tô confiando. Mas eu tenho que ir, eu tô confiando. Tô aqui no ponto, tô segurando aqui. Beleza, segura. Morri. Não, eu tô aqui. Botei um. Morri. Confia. Vai que dá. Tá confiando? Tô confiando. Segura. Ah! Sai, drogo! Bateu o drogo! Boa! Fica no ponto! Boa! Aí, ó! Vou ver que o câmbio não tá indo! Ah, mentira! Será que você tirou? Aí, bomba, tá? Tô aqui! Tá no meio da fumaça, vamos ver. Aí, ó, drogo morreu. Ah, meu Deus do céu. Deixa eu te perdoar, não, né? Segura, não perdeu. Segura. Tá todo mundo voltando. Confia. Aí, ó. Tá me explicando. Corre. Eu não sei em que atirar, não atirei ninguém. Morri. Porque eu vi o cara dele morreu, o cara explodiu. Eu morri, mas tem gente lá. Boa. Toma um puto. Boa. Nossa. Mano, que nervoso. Vou cair. Eles vão ficar tristes. Começa a perder com o servidor e login bate-papo. Você vai ter essa partida até antes de quê? Caiu? Aparentemente caiu aqui. Mentira, não é possível. Eu vou puxar, que a partida não caiu ainda não. Ah, tá, o chat, né, que caiu. Não, tá de boa. Que chat que não. Vou morrer, tá pelo medo de life. É, todo mundo saiu da... Eu saí da fila de partida, por exemplo. É possível, véi. Ô, jogo ladrão, véi. Jogo ladrão. Matou tudo. Não sei, ele tá morto. Véi, vai dar, véi. Vocês estão jogando, né? Aham. Só saber. Beleza. Não morreu tudo, velho. Não morre. Ah! Ô, véi, esse pipi me... Nossa, velho, que raiva esse pipi. Já não é a primeira que o cara faz isso. Vou morrer. Ô, véi, esse pipi dele está de errado. Não, o nosso pipi.
Se voltar, ele luta também. Um dos caras fica pequeno e fica pulando de um lado pro outro. Aí, ó. Tô pegando morrendo. Morreu. Pronto. Drogo morrendo. Não. Ah, morreu. Você matou a droga dele lá. Mano. Calma. Morri. Véi, 20 segundos, véi. Segunda lá que eu tô de luz. Então, por favor, chega. Você tá aqui já? Não, eu tô morto. Como assim já tá morto? Quem te deu permissão? Eu morri. Eu vou morrer de novo. Eu morri. Não morre, não, velho. Mano, eu morri, velho. Mano, eu morri, véi. Não, véi, não é possível que eu valha essa nhaca, véi. Chega, por favor, véi. Não fiz nada. Talvez já. Com certeza. Tamo ganhando. Pronto. Nossa, mano, que virada, viu, velho? Não, esta virada nossa. Foi. Essa Sky brincou horrores com a gente. Mais um tiquinho. Ó. Ah, foi agora no último. Penúltimo. Não, me dá o melhor dano, hein, por favor. Por gentileza. Não fio, não? Fio, não? Ah, foi um dos dois, foi outro cara. Pô, eu fiz 134 mil, velho. Fiz 130 mil. O melhor tanque já, hein. Mas, galera, o vídeo é esse. Se você gostou, dá aí, compartilha, se inscreva. É isso aí, valeu, falou e até mais. Tchau, tchau. Polêmicas. Polêmicas.